Seja muito bem-vindo ao Linux Chips e hoje o assunto é bastante interessante. Hoje nós vamos falar sobre um cara chamado System D. Isso mesmo, esse cara que foi desenvolvido pelo Lennart e que está gerando bastante mimimi aí na nossa querida idolatrada Interrebs, ok? O sucessor do System V você vê agora aqui conosco no Linux Chips. Então vai, System D, vai! Vamos falar então hoje sobre System D. O que que é o System D? System D nada mais é do que um novo init system. Ele veio para substituir um cara chamado System V. O System V, ele é um init system bastante antigo. Isso vem lá do Unix ainda. O System D nada mais é do que o init system do momento. Para que você tenha ideia de quão polêmico é o projeto do System D, o seu principal desenvolvedor, o Lennart, sofreu até ameaças de morte já pela internet. Tem diversos sites de boicote aí ao System D, então ele é um projeto bastante polêmico. Por que que ele é polêmico? Primeiro, porque ele vai substituir um cara que é bastante antigo, que todo mundo está bastante acostumado a utilizar. Esse cara é um cara chamado System V. No System V as coisas eram bastante simples, tudo ficava dentro de um diretório, etc/init.d, e ele baseava-se em script para subir todos os seus serviços. Mas, como ele era simples, tem alguns problemas. A grande reclamação da galera em relação ao System V é por conta de não conseguir rodar os seus scripts em paralelo. Porém, o System V é bastante estável e está rodando há muito tempo aí no Linux. Então todo mundo está bastante acostumado, todo mundo já sabe como modificar o RAM level, startar e estopar serviços, colocar um serviço para ser iniciado e por aí vai. Com o System D chegando, muita coisa mudou, como por exemplo a forma de startar serviço. Você não usa mais, por exemplo, service espaço nginx espaço restart, e muito menos etc/init.d/nginx restart. Com o nosso querido System D, você possui outras formas de fazer isso, sempre utilizando um cara chamado SystemCTR, o System Control. O System D ele pode carregar serviço em resposta a algum determinado evento. Por exemplo, se você espetar o seu cabo da sua impressora USB, o System D pode identificar e já carregar o software aí da impressora. Ele é bem mais moderno do que o System V, isso sem sombra de dúvidas. Porém, o outro lado, o pessoal que reclama bastante do System D, eles falam que o System D não é somente isso. O System D não é somente mais um init system. Por exemplo, ele pode substituir o syslog, que é o gerenciador de logs no Linux. Ou seja, o System D ele é um init system, porém com muito mais recursos. E é aí que está a chilicância da galera. A galera que chilica bastante na internet fala que o System D é muito mais do que um init system, que possui outras ferramentas, outros recursos e acabou se tornando uma camada bastante inchada em cima do kernel. O System D não é somente um init system, e sim uma suite de softwares. Uma boa imagem para que você entenda aí todos os pedaços do System D é essa imagem que está aparecendo aqui agora. Todo mundo está enxergando aí bonitinho, beleza? Como você pode ver, tem várias camadas, tem o kernel, tem as bibliotecas, tem o core do System D, os Dimo e, por último aqui, o System Utility, os comandos, como é o caso do SystemCTL. Estão enxergando aqui, qualquer um dos lados? O System D ele também conta com um cara chamado LoginD, que é o cara responsável pelos logins no sistema. E também possui um cara chamado JournalD, ou JournalD, que é o cara que gerencia os eventos, é o cara que gerencia os logs no Linux aí pelo System D. Só que tem uma coisinha bastante esquisita. Pela primeira vez, vocês vão começar a mexer em log, que não é arquivo de texto, mas sim um binário. Os arquivos de log aí do JournalD são binários, bem esquisito, não são mais arquivos de texto, acabaram se tornando binários. Existem outras ferramentas também no projeto do System D, como por exemplo um substituto para o Chrome. Ou seja, percebam, o System D não é somente um init system, não é somente o cara responsável
por subir o seu serviço, sua rede. O SysTendente está se tornando responsável pelos logins aí da sua máquina, está se tornando responsável pelo controle e gerenciamento dos logs e também pelo cron do sistema. O cron, para quem não conhece, nada mais é do que um agendador de tarefas aí, ok? Evidentemente que você pode utilizar aí o SysTendente e continuar usando o cron, o syslog e tudo mais. Porém, essa é a chilicância da galera. A galera reclama bastante. Falando de que o SysTendente acabou se tornando uma camada muito inchada em cima do kernel. E indo contra aí as origens do Unix, que fala: faça uma coisa simples, mas faça essa coisa muito bem. Não é isso? Ou algo assim, eu não lembro mais. Ó, Imperial IPA da Bod Brau, sensacional. Bem, agora a pergunta é: SysTendente é bom ou é ruim? SysTendente é bom porque traz as modernitudes aí da tecnologia, ou seja, é um init system bastante moderno e bem mais moderno do que o antecessor, no caso o SysTendente. Mas lembre-se, o SysTendente não foi o primeiro e também não será o último cara a tentar substituir o SysTendente. Já teve diversos aí, o Gentoo tem o dele, o Ubuntu também que tentou fazer o dele, eu acho que até tem o dele, enfim. Teve diversos system inits ao longo do tempo aí, mas, porém, o SysTendente é o primeiro a realmente ameaçar o trono do System 5. Eu acho que ele é bom por trazer as coisas boas e ele acha que ele é ruim por trazer as coisas ruins. A verdade é a seguinte: o SysTendente tá aí, tá no Red Hat, tá no CentOS, tá, provavelmente vai entrar no Debian, Ubuntu e outras mais. Aprenda e pare de chorar, é a melhor coisa. Falamos muito aqui sobre a história romântica aí do SysTendente, mas faltou agora o que nos interessa, que é o SysTendente lá na linha de comando. Dividi a minha tela em duas. Na parte de cima tá o CentOS 6.7, que ainda tá rodando o System 5. E na janela de baixo tem aí o CentOS 7, que já tá rodando o SysTendente. Então, no de cima, CentOS 6.7 com o SysTendente, e embaixo nós temos o CentOS 7 já com o SysTendente. Para que é isso? Para que nós possamos fazer uma brincadeira de depar. Na telinha de cima mostramos como que funcionava antigamente, e aqui embaixo como que funciona agora. Somente para saber, como que eu startava um serviço? Eu usava assim, como que eu parava o serviço? Parava com, né? Para todo esse, né? Vamos ver aqui na telinha tudo bonitinho para que vocês possam aprender e parar aí de mimimi pela internet, ok? Não tô falando que vocês fazem mimimi sobre o SysTendente, mas outras pessoas fazem, entendeu? Não é você, é outras pessoas. Tem um monte de pessoas na internet, um monte. Mas pode ser você, não sei, se você escreveu. Mas não é, mas pode ser você. Mas quem sabe, se você escreveu, mas eu acho que não é. Bem, vamos lá então, começar a brincadeira. Lembrando, em cima nós temos aí o SysTendente, embaixo nós temos o SysTendente. Ambos são o CentOS, ok? Primeira coisa, eu falo a ação que eu quero tomar depois. Como que eu faço no SystemVe e depois no SystemDee, ok? Super tranquilo. Startar no serviço. System 5. Service espaço Nginx start. SystemDee. Systemctl start Nginx.service. Parar o serviço. System 5. Service Nginx stop. SystemDee. Systemctl stop Nginx.service. Restartar um serviço. Service, espaço, Nginx, espaço, restart. SystemDee. Systemctl, espaço, restart, espaço, Nginx.service. Configurar o serviço para ser iniciado no momento do boot. No System 5, chkconfig, espaço, Nginx, espaço, on. No SystemV, systemctl, espaço, enable, espaço, Nginx.service. Desabilitar um serviço do boot. No System 5, simples, chkconfig, espaço, Nginx, espaço, off. No SystemDee, systemctl, espaço, disable, espaço, Nginx.service. Checar se um serviço está para ser iniciado no momento do boot da máquina. No System 5, chkconfig, espaço, Nginx. No SystemDee, systemctl, espaço, isenabled, espaço Nginx.service. Para desligar a máquina. No SystemV, você usava o Rout. No SystemD, você utiliza systemctl Rout. Se eu quero reiniciar a minha máquina. No SystemV, você utilizava Reboot.
No systemd, você utiliza systemctl espaço reboot. Se eu quero, por exemplo, ver um log do sistema, sei lá, um messages. No systemd era simples, tail espaço menos f barra var barra log messages. No systemd é super simples, journalctl espaço menos f. Olha o log. Vamos fazer a parte 2 daqui um dia desse vídeo aqui para mostrar como ficou o depara de outras situações. Mas temos também algumas coisas novas aí do systemd, algumas funcionalidades novas, como por exemplo matar um serviço. Antigamente você usava, antigamente, hoje, né, você pode usar o comando kill, mas também você pode utilizar o systemd para matar um serviço. Como que você faria isso? systemctl espaço kill espaço serviço, por exemplo, nginx. systemctl espaço kill espaço nginx. Tem algumas facilidades também, como por exemplo no caso do log. Caso eu queira pegar os logs de hoje, como que eu faço? journalctl espaço menos menos science igual today, ou seja, de hoje. Se eu quero pegar informações como hostname e outras informações da máquina, hostnamectl, dá um enter aí e veja. Se eu quero pegar data e hora, bem como time zone, também é simples. timedatectl, dá um enter aí e veja o que acontece. Como eu falei agora há pouco, daqui a um tempo eu subo a parte 2 aí do systemd para trazer outras funcionalidades do systemd e também para continuar fazendo um depara de como que era no System 5 e como que está hoje no systemd. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua paciência, espero que tenha gostado desse vídeo. Caso tenha gostado, clique aqui no gostei, aqui no joinha aqui embaixo. Se inscreva no canal, caso você ainda não é inscrito, compartilhe esse vídeo na sua rede social, no Twitter, Google Plus, Facebook. Vamos dar uma força pro canal levar essa ideia pro maior número de pessoas possíveis, fazer com que esse canal cada vez tenha mais força, ok? Vai!